Fala, monarques e bonecas, beleza? Recente vim aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez era pra ser o 100º vídeo do canal, porém, a minha internet é uma bosta. Tava um lixo, né, ultimamente, e... Tipo, não deu pra eu ia fazer uma retrospectiva, né? Eu vou fazer uma retrospectiva no 100º vídeo. E aí, nossa senhora, e esse FPS de cavalo aí? Como a internet tava muito ruim, não tava dando pra baixar os vídeos, né? Do YouTube. Então, eu preferi deletar um vídeo meu, né? Como vocês podem ver, esse vídeo de hoje é o 99. Então amanhã vai ser o 100º vídeo, né? Se tudo der certo. E essa é uma série nova, galera, do canal. Não sei se vocês lembram daquela série que eu fiz de... Como que chama? Mole Creatures. Não sei se vocês lembram dessa série que eu fiz, né? É uma série mais assim, sozinho mesmo, que faz tempo que eu não trago pro canal, né? Minha voz deve estar meio estranha porque... Porque eu tô gripado, né? Vocês podem ver que meu nariz tá estranho. E assim... Eu tô chegando a 60 mil inscritos também, então eu também vou fazer um especial agora esse final de semana. É praticamente certeza que eu vou fazer uma live stream, né, comemorando e tal. Então já fiquem ligados aí. E essa série, galera, parece um Minecraft normal, né? Parece um Minecraft normal. Porém, não é. Por que que não é? Porque assim, aqui, na verdade, são dois mundos. Né, vocês viram ali no título que eu coloquei Egito. Eu não coloquei Egito porque eu sou trouxa. Eu coloquei Egito porque assim... Opa, deixa eu só ir fazendo aqui os negócios. Deixa eu tirar essa música que eu odeio essa porra. Aí. Por quê? Porque Egito, né? Vocês lembram de pirâmide, essas paradas todas aí? Então, tem um mundo paralelo que eu tenho que fazer, um portal pra chegar lá, que não é muito difícil de fazer. Eu preciso de 4 ouros e um diamante, né? Essa parte é difícil. E assim, eu preciso fazer esse portal e ir pra lá, né? Vocês não vão conseguir ver hoje esse portal, porém eu já vou fazer minha olha eu fazendo sopa aqui. Vocês, no próximo episódio já eu vou tentar pegar esses diamantes aí e tal, pra fazer o portal pra gente ir lá pro Egito, né? E lá no Egito tem mobs diferentes, tem boss, tem... Nossa, tem tudo, galera. Tem até o Tutankhamon lá. Se você já estudou a história, tá nas quartas séries, sei lá, você já estudou sobre Tutankhamon, que foi um faraó, né? Foi um faraó bostão, que morreu com... E novinho. E eu tô falando muita merda. Então vamos lá. Eu já tô com a... Opa, machadinha era aqui. Vamos... Nossa, parece que tá bonito o Minecraft, né? Sei lá, tá me dando uma impressão que tá gostoso de viver nesse Minecraft. Então vamos lá, vamos achar um terreno legal de se fazer uma casinha, né? Eu queria fazer uma série de, sei lá, Pokécube, eu tava pensando, né? Dragon C, sei lá que parada é aquela. Porém, eu não vai dar pra fazer, porque muita gente já tá fazendo, né? Então ficaria meio estranho, ficaria meio paga-pau. Paga-pau madeirão, né? Então, Raveninha. Acho que dá pra fazer, né? Acho que dá pra pegar umas pedras aqui. Mas eu acho que vocês não vão querer ver isso. Eu acho que vocês não vão querer ver isso, né? Então, eu vou dar aquele corte safado no vídeo, né? Corte safado no vídeo. E aí eu volto já com os recursos primários já no inventário. E aí a gente acha um terreno pra gente fazer minha casa, beleza? Então, já... Ah, galera, só voltei aqui rapidinho pra falar pra vocês que eu vou pegar essa sandstone aqui, tá? Porque ela é um dos materiais pra fazer o portal, né? Pra gente ir lá pro templo, não, pra ir pro Egito, né? Eu preciso de várias sandstones e sandstone não vai ser problema. Ops, nossa! Sandstone, uou! Sandstone não vai ser problema, talvez não, né? Aê, vamos ver se tem espaço pra cá. Aê, boa galera, já temos 8 aqui, né? Então eu vou voltar a minerar e quando acabar tudo eu volto. Já volto de novo. Bom galera, voltei aqui. Já peguei um, sei lá,
o básico aqui, não vou pegar muita coisa, senão também vai ficar estranho. É, vou tentar agora subir com essa madeira. Foda que quando eu chegar lá... Opa, vamos dar uma desviada. Aê. Agora vamos subir com a pedra mesmo, pra não gastar tanta madeira. E... Ops, areia. Eu não sei como essa areia não caiu, né? Tá. Agora caiu. Ai, meu Deus. Eu gosto de fazer... Opa. Tá. Opa. Aê. Eu gosto de fazer essas séries, né? Mas, sei lá, fazia muito tempo que eu não fazia. Sozinho mesmo, tipo... Sei lá, porque eu me divirto pra caramba fazer esses negócios. E ter uma interação maior com vocês, né? Porque eu pergunto muitas coisas pra vocês. O que vocês querem? O que a mãe de vocês quer? E essas coisas e aí, né? Agora vamos achar nossa futura casa. Eu preciso de comida também, senão eu já vou morrer, né? O nome desse mod chama Atum. Atum's Mod. Atum, sei lá, deve ser de Atum. De peixe? Não é de peixe, é de... Sei lá por que é atum, galera. Deve ser de... Atumba! Tumba, saquei. Oh my god, oh my god. Se eu tivesse um osso, você já seria meu, Rufus. Aqui. Ali, porco. Oh yeah. Tem que fazer uma espada também. Tá dando uma lagadinha, porque tá carregando mapa ainda, essas coisas. 30 FPS, já tô começando a entrar em crise. Ai meu Deus. Vamos matar esses bichos aqui. Esses bichos, esses porcos. E a gente já vai ter que, sei lá, fazer nossa espada. Opa, deixa eu só... onde que é? Video setting, Bright. Aqui, boa. Opa, vamos ter que fazer uma espadinha de pedra. Aê. Morre, porco! Pô. Boa, matamos a aniquilação dos porcos, oh my god. Boa. Acho que caiu um bife ali, né? É. Ó, já estamos nível 2 já. Vamos comer esse bifão mesmo. Só tá recuperando o 1? Ah, tá. Já tava ficando puto já. Então vamos lá, agora a gente tem que achar um lugar pra gente fazer nossa casa, velho. Ó, pode ser aqui. Na verdade não aqui, né? Aqui assim, na beira do mar. Visão pra alguém tá me chamando na Steam. Calma aí, deixa eu sair da Steam rapidinho, galera. here. Yes. Aí. Acho que eu vou fazer minha casa aqui mesmo. Será que aqui é bom? É, tá ficando de noite, né? O bagulho vai começar a ficar doido daqui pra frente. Mas ó, eu vou fazer aqui mesmo. O problema é que eu acho que eu não vou ter o material suficiente. Fazer um... Vocês sabem que eu sou muito ruim pra construir coisa, né? Então... Não sou um socks da vida. Não sei nem o que eu tô fazendo aqui, velho. Olha isso. Tá. Aê. Vamos pegar mais um pouquinho de pedra aqui. Nhão. Nhão. Aê. Tem uma pedrinha de boa. Ai, uia. Creeper filho da mãe. Uou, hehe, laia. Não tô num lugar muito bom aqui pra morrer, né? Falar a verdade, eu vou dar spawn point aqui. Barra spawn point. Aê, pronto, tô spawnado aqui. E esse bloco tá bugado. Vamos pegar mais pedras pra fazer nossa casinha, né? Ah, aê. Ó, ferro ali. Ferro a gente já tem 5, já dá pra fazer uma espada. Tô ouvindo som de passo. Oi. Meu Deus, tô ouvindo zumbi perto de mim. O bagulho tá ficando louco. Ah, eu falei que o bagulho... Aê. Ui. É, o bagulho tá ficando doidão aqui, né? Colocar já aqui. Boa. Esse aqui pode tirar. Esse aqui pode tirar. Aê. Agora a gente fecha aqui também.
E a gente pode fazer uma entradinha pro mar, né? Tipo assim, ó. Pião, pião, pião. Pião, pião, pião. Pião. Aí. É, não é bem assim, né? Sabe o que eu vou fazer, pessoal? Eu vou dar aquele corte e arrumar minha casa do jeito que eu quero, né? Porque senão vai ficar uma coisa muito monótona pra vocês e isso não tem graça, beleza? Então já volto. Bom, galera, retornei aqui, né? Eu tô... coloquei algumas fences aqui pra proteger caso venha algum mob de lá e caso venha algum mob de cá. E coloquei essas muros aqui bem ridículos. E minha picareta já era. Ops, aí. Agora a gente vai fazer... ó, eu peguei gunpowder, né? Porque eu matei alguns creepers ali, na verdade dois. E vou fazer de novo a craft table. Minha craft table vai ficar exatamente aqui. Aê. Agora a gente faz um forno. Ele vai ficar exatamente aqui. E a gente faz também um baú. Na verdade a gente faz dois baús. E eles vão ficar exatamente aqui. Ó, ficou bonito. Ficou bonito. Ficou bonito. Então, deixa eu ver. Ah, já vamos colocar pra assar os ferros aqui, né? Deixa eu colocar minha picareta aqui. É, eu tenho que fazer minha porta. Minha porta vai ser aqui. Olha que entrada linda. Caramba, hein, velho. Ficou show. Então, já vou matar esse lobo aqui. Morre, Lilo. Boa. Aê. O que foi? Tô ouvindo latida? Ai. Caramba. Nossa, tem uma árvore no meio do bagulho. Ai, zumbi. Vou matar esse zumbi. Morre, zumbi. Morre, zumbi. Boa. Ai, eu quero ir pra aquele portal logo pra vocês verem. Né? Deixa eu só... Ai. Aê, boa. Deixa eu ver que eu posso colocar no baú já. Isso. Sandstone, que vai ser útil. E acho que só, né? Agora a gente podia minerar um pouquinho, porque pelo que eu vi no fórum do negócio... Opa! Pelo que eu vi no fórum do jogo... Caraca, uma caverna. É muito forte. São muito fortes os mobs de lá, né? Então a gente tem que ir bem armado. Vou pegar mais sandstone porque... Caraca. Vem, Creeper. Vamos pegar mais ferro aqui. Porque no mínimo a gente tem que full iron, né? Porque mais que isso não vai dar também. Full diamond não vai ter como. Opa. Aê. Acho que com 15 por aí a gente já consegue ter... Ui. Uou. Aê. Boa. Deixa eu ver com quanto eu tô. 11 já tá ótimo. Aê. Boa. Escadinha monstra. A entradinha aqui. E tá lá. 19. Boa, galera. Eu já vou fazer o formato aqui. Tá? De como... Opa, vamos ver se o ferro assou. Fazendo a espadinha. Essa espadinha aqui. Aê. Boa. A gente coloca já comida pra assar, né? E... joga essa espada fora. Joga essa picareta fora. Vem picareta. Vem... deu tudo errado. Tá. Que eu ia fazer? Ah, já vou fazer o templo aqui pra gente... pra gente ir pra lá. Porque o templo não é difícil, né? Deixa eu pegar. Preciso da sandstone. Preciso de... madeira. Madeira é o telefone tocando... Vai ficar tocando porque eu não vou atender essa pisciroca, não. Vamos lá. Aê. Agora a gente coloca aqui. Eu vou fazer na madeira mesmo. Eu acho que não tem problema. Tomara que não tenha problema. Putz, foda que eu vou precisar de bastante bloco, né? Mas dane-se. Tenho mais 32. Ai. Vai, filho. Puta merda. Aê. Vem pra mim. Aê, pô. Aqui, aqui. Mais aqui. Aí.
Será que aqui já dá? Não sei. Eu vou deixar a descrição do mod aí, tá? Na verdade, eu vou deixar o link do mod aí na descrição. E se vocês quiserem baixar e irem jogando junto comigo, né? Tipo, ao mesmo tempo, assim, sabe? Tipo, vocês no seu mundo e eu no meu. E a gente vai trocando uma ideia, pá. E fica legal. Então, vamos fazer aqui o bagulhete. É tudo na diagonal, né? A gente coloca um aqui. Coloca um aqui. Calma aí. Coloca um aqui. Coloca um aqui. Coloca um aqui. Aê. Agora a gente liga aqui em cima. Deixa eu precisar de um pezinho aqui. Aê. A gente liga aqui em cima. Aí. Pronto, tá pronto. Ah, não. Falta isso. Calma aí. O que eu fiz de errado? Fiz alguma coisa de errado. Ah, tá. São três, acho. Ali. Aí. Boa. Agora aqui, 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 boa. E agora a gente coloca no meio, né? Aí quando a gente tiver aquele, esse tal amuleto aí, é só a gente vir. Calma aí, aê. Calma aí. Boa. É só a gente vir aqui, clicar com o botão direito aqui, ó. Tuf. E aí o bagulho vai virar o portal e a gente vai pro Egito. Beleza, galera? Mas eu acho que é isso aí que eu tinha pra mostrar pra vocês no primeiro vídeo, beleza? É... Caraca, que barulho é esse? Se vocês gostaram do vídeo, por favor, peço que vocês cliquem no gostei, adicionem os favoritos pra me ajudar na divulgação, né? E pra falar que vocês, tipo, gostaram da série mesmo, senão nem continua a série, né? Eu acho que vai ser legal a série, né? O primeiro episódio pode ser meio parado e tal, porque sempre o primeiro episódio é uma bosta, né? Então, mas nos episódios seguintes vai ficar bem da hora, porque a gente vai lá pro Egito, vai matar todo mundo lá, Tutankhamon e o tio dele, e aí vai ficar massa, beleza, galera? Mas é isso aí, repetindo, se vocês gostarem, por favor, deixem o like, e se inscrevam aí no canal se você não é inscrito, beleza, galera? Então, é isso aí, valeu, e vamos matar esse cachorro aí, né, e vamos ver, o que, que é aquilo ali? São montanhas épicas. Mas valeu, galera. Falou. Fui.